lancilho, a tua arte era fazer um, o máximo era fazer um lancilho. Fazer uma peça destas assim, uma figura, não eras capaz? Não, não tenho. Não era nem que nem fosse capaz, mas não tenho essa devoção, essa. Isso é o. Isso nasce com a pessoa. Arte é força imanente. Não se compra, não se vende. É arte, é força imanente. Bom, é, criaturas. Arte é força imanente. Não se ensina, não se aprende. Não se compra, não se vende. Morre e nasce com a gente. Ora, aí está. Já tinha mais ou menos essa forma e depois dei-lhe o jeito, pôs-lhe a arte em cima. E aqui, esta figura aqui, do mocho ou de macaco, está bem descascada. É a cara de uma mulher. Comecei por fazer um gato, mas depois o gato não saía bem e deu outras formas e saiu uma mulher, mais ou menos. É uma mulher com a cabeleira. Mas aquilo além é um mocho, não é? Sim. É um mocho. Ela é outro. Foi baseado no símbolo do dinheiro. Né? Ali é outro. E aqui é um lagarto. Este é uma rã. Uma baleia. E a outra vermelha, de pedra vermelha, é. Esta ainda vai ser, mas é um elefante ainda. Ainda não está trabalhado. Uma estrela na testa, na cabeça. Então trabalha onde? É daqui de Bordeira? É canteiro também? Sim, Bordeira, mas trabalha outra coisa. Trabalha no campo de golfo. Ah, no campo de golfo. Até isto é óbvio, a escultura é da habilidade própria. É o stress. Tá bom. Sim, senhora. Agora é criar, essas peças são minhas. Essa pia, essa. Esse trabalho é tudo manual. Isso é o quê? Representa o quê? Diga. Representa o quê, essa peça? Essa peça representa. Algum Buda. Ah, o Buda. Sim. E estas são as ferramentas com que trabalha? Também trabalha madeira. E aquele é um Buda também. As peças? É as bicicletas, é madeira.
Aquelas bicicletas estão ali em madeira e é aquela peça que já expuseste lá nos Gozões, aquela peça aí. Aquilo, as bicicletas 710, aquilo para os miúdos aprenderem a dar equilíbrio, ganharem equilíbrio. Aquilo é uma tua inovação? É uma tua criação? Aquilo já existe, né? Já existe. Aquilo é um modelo meu. É um modelo. Exatamente. Da madeira, isso é teu. Mas já existe bicicletas. E é toda fabricada por ti? Manualmente, foi toda fabricada, pensada e imaginada e fabricada por ti. Porque aquilo há em ferro. É ferro? E ele não vai fazer aquilo a madeira. Mas é brutais, mesmo hoje é com o tempo ele onde apoia os pés. Aquilo é para mim. Aquilo é para o Luís. São didgeridus, são instrumentos de sopro. Como é que se chama o instrumento? Didgeridu. Didgeridu é africano? Não, é australiano. Australiano. É tocado pelos aborígenes mesmo, né? Os origens, os indígenas. Atenção, já esteve lá então? Porque, não, não, não? Por acaso não. Então como é que sabe? É só de literatura? É só de investigação. Investigação. E eles tocam isso? Tocam em orquestra ou tocam só nas músicas tradicionais? Nas músicas tradicionais australianas? Não. Tocam sozinhos, isto inicialmente. É sol, tocam a sol. Era um instrumento que eles usavam para chamar os animais e depois caçavam-nos. Enganavam-os. Sim. É para imitar o canto dos pássaros e dos animais. Bem. Foi um disco, um músico mesmo do Esteca. Esse foi aberto. O gajo toca didgeridoo no Esteca. Adorou esta peça, não comprou porque não tinha dinheiro para ele. Em termos de som, agora. E este? Pá, esse. 70. Como? Qual é o preço das peças? Então, alguns não estão à venda. Sim. Este é 100, mas está vendido já. Este 180. Este 80. 70. Este aqui também não está à venda porque foi uma oferta. 70 também, 80. Então varia entre 180 e 100 euros. Não, e 180. Ah, 180. Tá. Qual é a intenção da organização? É homenagear os canteiros ou o que é? Concretamente? É as artes. É homenagear os canteiros e outras artes. E outras artes. Para que não morra no sítio de Bordeira, que é considerada a terra dos canteiros. Sim. Eu nasci de Bordeira, mas vim para cá com 4 anos e aprendi esse ofício. E não quero que se morra. Então, diga lá qual é a ideia da organização. O senhor Alexandre, qual é a ideia da organização? Diga lá. Qual é a ideia da organização? É homenagear os canteiros e mais? Valorizar todas as artes que fazem cá na nossa terra. Principalmente a arte da pedra. Todas as artes. A pedra é uma das artes que tem mais história. Pois. Com mais história que a Bordeira, mas a gente valoriza todas as artes. Ninguém fica para trás. Okay. Desde madeira, ferro, éramos para ter uma demonstração ao vivo de ferro. Sim. A pessoa à última da hora teve muita vontade de vir, mas temos de arranjar uma pessoa para a próxima festa que venha a ser. Ok.